Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou arrumar aqui, ó. Eu ia arrumar depois que eu cheguei da igreja, mas eu fiquei cansada, fui descansar, né, gente? Dormi. E aí, ó, já desci todas as. Meus negócios lá de roupa, que eu sempre coloquei, né? Meu saco que eu comprei lá. É organizador que se chama, né? Não é saco. É organizador. Desci todos eles. Agora eu vou arrumar aqui embaixo, aqui, ó. E a criança cola. E é isso aí, gente. Aí vocês vão acompanhar comigo eu arrumando isso aqui, ó. Vou abrir, gente, aqui. Vou ver, acho que o Davi não vai conseguir assistir. Gente, eu pensei bem, eu vou colocar junto com isso aqui, ó, que aí fica mais fácil, né? E protege mais ainda. E fica mais organizado, né? Porque se eu jogar os lençol aqui, vai fazer uma bagunça só. Vou fazer desse jeito, se não der certo, aí eu vou mudar. Aí eu vou arrumar ali, então. Obrigado. Keep all your game, as a loss, as a loss. It's all the same, as a loss, as a loss. Keep all your game, as a loss, as a loss. It's all the same, as a loss, as a loss. Esse daqui, ó, onde tá os lençol, eu tô colocando em rolinho, assim, pra ficar mais fácil pra pegar. Essas daqui é as coxas que eu falei pra vocês, né? E ali é os travesseiros. Agora falta só aquelas duas e aquela outra lá em cima. Só que aquela outra é mochila. Aí eu vou pegar só aquelas duas e pronto. Esses negócios que vocês estão vendo passando aqui na tela é poeirinha, tá, gente? Que tá subindo, porque tá jogando aqui, né? Aí tá subindo poeirinha, mas é só isso mesmo. Gente, como eu tava falando pra vocês, meu celular fica boa a memória. Aí coloquei os lençol aqui. Aí falta. Gente, ó, já arrumei os lençol. Não liga não, que os meninos tá na cozinha, né? E vai sair o áudio voz deles. Ali eu já coloquei as toalhas. Pronto, gente. Já terminei. Não gravei vocês ali, mostrando pra vocês essa parte aqui, né? Aquele lá que tava aqui, eu coloquei ali. Mas, ó, ainda sobrou aquele canto ali. Vou colocar aquelas que tá ali, que é umas almofadas. Vou jogar ali também, gente. Aí depois eu mostro pra vocês o final. Vou fechar elas, né? Porque eu não vou deixar elas abertas. Mas, ó, aqui ficou os lençol. Aqui ficou toalha de mesa, né? Ali ficou toalha de banho e fronha. E aqui as minhas cobertas, né? Que é aquelas que eu mostrei pra vocês. Que é coxa, né? Uma coxa, aquela coberta. Que isso aqui é pra colocar no colchão. É capa de colchão. E aí, gente, ficou assim. Eu tô precisando comprar, mas é lençol de casal, né? Porque tem bastante de solteiro, mas de casal não tem. Aí eu vou colocar aquele lá e eu vou finalizar o vídeo com vocês. Aí, gente, ó, peguei aquele lá que tava em cima e ficou assim, ó, depois que ficou fechado. E ainda sobrou aqueles cantos ali e ali, gente, ó. Tem uma beiradinha ali e aqui, ó, esse L aqui. Ficou bom, gente, gostei. E vou falar uma coisa pra vocês. Esses organizadores é muito bom. Já fez um ano que eu comprei lá no Armarinho Fernando. Eles me ajudou muito, né, que não pegou pó. Não ficou mofado e nem molhou minhas coisas. Ficava ali em cima. E ali no telhado aqui de casa, gotera muito, né? Mas, ó, gostei, viu, gente? Agora eu vou abaixar minha cama. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô com cara de cansada, né? Mas não tô tão cansada porque, igual eu falei pra vocês, né? Eu descansei hoje, graças a Deus. E é isso, gente, ó. Terminei. E espero que vocês gostem do vídeo, da minha organização. Dá tchau, Vitor. E eu tô querendo assistir. Ah. Eu gosto de assistir, mas eu Ele gosto tá de agoniado jogar. aqui, gente, que ele quer assistir televisão. Vou abaixar a cama aqui, trocar o Depois lençol. de assistir, eu vou jogar só pra isso. Olha o calombo que ele fez na escola, gente, ó. Não sei se tá dando pra Ó, vocês verem, ó. ó, ó, Brincando lá, ó. ó, Caiu, bateu a testa.
tadinho, né? Mas vai melhorar, em nome de Jesus. Agora eu vou trocar o lençol da minha cama. E é isso, gente, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Se você for novo aqui, seja muito bem-vindo. E bem-vindos os que estão aqui novos também. Deus abençoe. Fica com Deus, gente. Tchau.